acusações. Calma. Luxúria. Calma. Luxúria. Calma, mas não adianta ficar fervendo aí a cachola, não. Estou cheio. Tá na real, compadre. Eu estou cheio. Nós vamos resolver esse barato aqui já já. Eu estou cheio. Eu estou cheio. Estou cansado de ser roubado pelas minhas irmãs. Você entende? Mas cara, tu tá falando abobrinha aí. Tu acha que as tuas irmãs iam... Nós somos uma NC limitada. Ah, mas tu tá falando besteira aí, cara. Tu acha que as tuas irmãs iam lalar você de graça? Que elas, você acha que elas iam te roubar assim? Eu acho. Você viu o balancete desse mês? Eu não vi. Vai lá na empresa. Você viu o balancete desse mês? Eu não. Uma coisa vergonhosa. É? Uma coisa vergonhosa. Aquele contador de queixo irado lá. O contador lá, olhando aquele que fez aquela papelada. Chegou o outro lá, tudo engravatadinho, de ocrinho. Ah, sim. Eita, é da firma, tá babava um olho. Que é isso? Você viu o balancete? Uma coisa vergonhosa. Só sobrou dinheiro pra elas. Pra mim restaram dívidas, dívidas e mais dívidas. O que é que você tá falando aí, hein? Ah, ninguém te chamou aqui. Tá se aproveitando pra falar mal da gente, é? Chamar o tá turno, reclamando vai... do quê? Eu não estou reclamando, viu, Toreira? Eu não estou reclamando. Eu estou insinuando. É a mesma coisa. A mesma coisa é buraco de nariz que tanto cabe o mindinho como o polegar. Comparado. É a mesma coisa o quê? Comparado. Essa onda de violência. Olha aí como um todo dia uma roupa nova. Todo dia. Tudo. Eu tô sempre no cinzão. Olha, o que é isso? Vamos trazer um papo mais amigável, vai. Chega de lero-lero. Vamos fazer bonitinho aí, vai. Que sociável, coisa nenhuma. A sorte dela é que a nossa mãe é a mesma, como ela costuma dizer. Não fora esse detalhe. Opa! Olha outra. Come, bebe, dorme. Quem foi que falou em mãe aí? Esse cretino aí, que fica se aproveitando que a gente não tá pra meter o pau na gente. Ah, não, Branco, ainda é a história do balancete? Meteu o pau na gente, você imagina. Ainda é a história do balancete? Mas eu já expliquei tudo pra você, Branco. Você explicou, mas não justificou. Não justificou, não? Como não justificou? Você não justificou. Meu Deus, tá bom, Branco. Eu vou explicar tudo de novo. Tudo de novo. Então explica, não. Vou explicar. Nós fizemos o balancete na fábrica. Sei. Aí, quando chegou o lucro foi uma parte pra Vesúvia, uma parte pra mim. Sim, e a minha parte? Mas você quer pegar dinheiro se você gasta mais do que você ganha? Aí eu gasto mais do que eu ganho. É? Então faço uma pergunta. Quanto eu ganhei este mês? Bom, responda. Nada! Como é que eu posso gastar mais do que eu ganho se eu ganho nada? Me explique isso matematicamente. O sujeito ganha nada e gasta duas vezes nada. Quer dizer, um cara que ganha nada e gasta duas vezes nada, você sabe o que ele come, chacal? Nada! Nada! Nada que ele come. Você está gastando é dinheiro à toa, isso que você está gastando. Agora eu vou te dizer uma coisa, eu tenho a lista de despesas e alguns recibos. Traga-os, viu? Eu quero fazer uma auditoria na sua contabilidade. Tá bom, eu vou. Vai buscar já. Vai buscar. Olha, o que está aparecendo? Branco! Não fica me olhando! Branco! Não fica me olhando! Para com isso, essa situação tá ficando muito chata, né? Qualquer filósofo aqui diria, isso aqui é um papo que choca brabo, viu? É briga da lá, briga de cá, o que acha? Que barraco! Branco, vamos aproveitar que a dona Helena está aqui e ver se você me paga o meu ordenado, porque já é fim de mês! As notícias são péssimas, Siri. Este mês eu não ganhei um centavo. É verdade, Siri. O Branco esse mês ganhou nada. Se você quiser metade, eu te dou agora. Amigo é pra essas coisas. Ah, é? Quer dizer que eu não vou receber? Pera, vamos discutir a dívida, Siri. Vamos discutir. Se for necessário, eu mando emitir letras do tesouro. O quê? Letras do tesouro? Quanto é que tu deve pra ela? Duas entradas de cinema. Não, senhor. E tem um drops também. Tem um eu drops. Quero receber em dinheiro. Olha aqui, tá? Com licença, tá aqui. A lista de despesas e recibos.
Primeiro que... Deixa! Isso não é lista. Isto aí são as notas. Tudo bem, viu, vai olhar. Ignorante? Vai olhar, tá bom? Por favor, quer me ajudar? Pega essa nota! Eu não pego nada! Pega você! Me ajuda, senão eu vou perder o avião, vê? Calma, eu vou te ajudar. Olha lá, a burdoga e a fila. A burdoga, a despesa. Vamos ver as despesas. Ah, o Chacal, ajude-me a conferir minhas despesas. Mas nem com máquina de somar a gente vai dar conta dessa papelada aí, rapaz. Segura, isso aí deve ser de 5 anos atrás, sabe? Ah, deixa eu ver. Logo de cara, padaria. Você quer dizer da padaria, aqui, ó. 87, quer dizer? Padaria, são contas da padaria. É. 77 Maria Mole. Tu comeu 77 Maria Mole, xará? É meu lanche antes de dormir. Sou humano, não? Sou humano. É meu lanche, não posso comer um lanche? Bom, aqui a conta foi braba, essa foi braba. 270 pão doce. Será que eu comi tudo isso? Pô, 270 pão doce no mês é muito, né, xará? Não, mas devo ter comido mesmo, porque... É, foi isso mesmo, porque aqui baixou os quindim. Eu comi só 187 quindim. Cada dia que passa, eu odeio o quindim. É, mas... Você sabe que eu não estou gostando mais do quindim. Já. Aqui é a conta do restaurante, cara. Ih, essa aqui é braba, hein? Despesa alta com... É, restaurante Dubrov. É. Dubrov. É conta com... É de um senhor gordo. É a conta aqui de um jantar, duas pessoas. Vê quanto deu essa despesa. Foi uma namorada que eu arranjei, foi semana passada? Foi, tá certo. Foi, tá certo. Vê quanto deu o jantar aí. O jantar foi o seguinte, um sanduíche de mortadela e dois cafés pingados. Dá uma vez aqui, deve ter mais coisa. Eu só não comi sobremesa. Ah, é, tá aqui. Não tá fechada a sacola. É, tá aqui, tem mais. Um ovo cozido. Agora fechou. É isso mesmo. Foi, é o seguinte, foi um ovo. Quanto ele pôs? Um ou dois ovos? Um ovo só. Foi um só? É. Batido daquele roxo. É. Aquele ovo não é mole, né? Eu vou te dizer. Aquele ovo. É o seguinte, eu acho que essa conta aqui tá certa. Tuas irmãs não iam te larapiar à toa, não, tá sabendo? Vou guardar bem. Isso vai ficar mais 5 anos no artigo. Como não ia larapiar? Agora, eu vou dizer uma coisa, cada um sabe, viu? Esta que é a grande verdade. Onde a pimenta lhe arde, viu? A situação está insustentável, sabe? Eu sou o único que não ganha dinheiro nessa casa, menino. O único que não ganha dinheiro nessa casa. A Vesúvia agora vai viajar. Está só esperando um papel aí para passar no aeroporto, que ela vai viajar. Vai viajar. Mas vai para onde? Vai fazer um cruzeiro para a Europa. Ao passo que eu não consigo fazer nem um centavo em Carapicuíba. Viu? Vamos fazer um... Ô, Picô! Esse é o nome, esse é o nome. Que maravilha. O que há com você? O que há com você? Nós estamos te esperando desde ontem. É. Você só chegou hoje. A viagem demorou, né? Era para demorar 9 horas, demorou 13. É a inflação. É a inflação. Até a hora aumenta mesmo, é verdade. Mas e aí, compadre? Como é que foi essa viagem aí? Conta pra gente. A viagem foi assim maravilhosa. Olha, vocês precisavam ver o hotel que eu fiquei em Londres. Inenarrável. Parecido, talvez, com o hotel que eu estive na minha última viagem. Era um hotel 5 estrelas. O meu? Não, o meu eram 5 estrelas, um sol e 2 luas. Você sabe que, olha, os tapetes vermelhos, essa aqui é a beleza, esses tapetes vermelhos, bonitos, desta grossura, assim. Que grossura que era os tapetes? Assim, ó. Fino. Perto do meu hotel era um tapete fino. No meu hotel, os tapetes eram tão grossos que você aparecia no corredor, pelado, ninguém notava. Você afundava, andava assim, lá no meio, aquele tapetão, assim. Você sabe, uma coisa? Quando a gente pedia água quente, em 2 minutos, chegava uma ducha. É, no meu hotel também. Você pedia água quente, em 2 minutos, chegava uma sopa. Olha, um detalhe. O vaso lá do banheiro? Era de ouro. É? Era de ouro. É? Lá no meu hotel era pinico coletivo. Eu vi muita gente negra passar apertado lá, de coisa de louco. Um dia fizeram uma feijoada lá, e a gordura do toicinho dessa feijoada tava reinosa, viu? Daquelas feijoadas que quando fermenta,
vira uma frouxa tripa que ninguém aguenta. Eu vi os negros todos passando apertado lá e todo mundo em direção ao pinico coletivo e todo mundo procurando as beiras, né? E ficava difícil porque um ficava de costa pro outro. Até que chegou um gordão lá, sentou, sumiu o pinico. Ele louco. Olha, e o avião então? O avião que eu viajei. Agora você parou o lance incrível, porque o meu sonho é viajar num Concorde. É? E logo você, que nunca concorda com nada, né? Gostou? Concorda? Concorde. É, isso chama-se... Trocadilho. Trocadilho. Você gostou? Gostei, gostei. Concorda? É que, olha, o avião é... Concorda? Concorda ou concorde? Tá bom, concordo, eu concordo. Assim como existem fatos, fatas e fatos. O avião que eu viajei. Conversa mole, rapaz. Por isso que não entra dinheiro aqui, viu? Uma conversaiada desgraçada. Deixa eu contar, deixa eu contar a viagem, poxa. O bolso cheio, saiu... saiu do Marçude, ó. Você sabe, o avião que eu viajei de Londres... De Londres... Mas como é que é? Fala do avião lá. O avião que eu viajei de Londres pra Nova York era fantástico. Fantástico? Era incrível, uma coisa fora. Como é que é? Mas era demais. Demais? Olha, você tem que ver o avião que eu peguei. É uma viagem que eu fiz de Coromandel a Quixeramobim. Você sabe que esse avião que eu viajei tinha uma aeromoça com aquela cara de inocência. É, e no meu avião tinha uma aero-coroa com aquela cara de sacana. Você sabe que nesse avião tinha uma coisa fantástica. Aí assim, a aeromoça chegava, pra mim e fala, quer alguma coisa? Não quer? Obrigado. Leva aí. Um dente aqui, duas vagas, outra aqui. Não quer nada? Fala com o tempo. É possível. Uma hora foi dar risada. Eu dei guaraná em pó pra ele. Tá impossível. Não, porque tinha uma coisa incrível nesse avião. Eu me lembrei de você, Chacal. O cinto era automático. Não. Mas no meu era suspensório manual. Quer dizer que você ficava voando e nem sentia, né? Nem sentia. Não. Às vezes você sentia assim, porque de cara nós pegamos assim uma nuvem negra. É? Aquela nuvem negra, sabe? Entra na nuvem e você não vê. Não, mas é uma tremedeira. É? Mas uma tremedeira geral. Uma coisa assim, impressionante. O nego fica assim. O meu avião pegou uma chaminé. Pegou a fumaça de uma chaminé de uma fábrica. Quando ele entrou naquele vácuo, deu aquela baixada, os negros que estavam dentro subiram. Teve uma velha que cravou a cabeça no teto do avião, com a saia rodada, parecia um abajur. Era só colocar a lâmpada. Aí o velho, é mesmo, a velha com a cara fora e aquela coisa. É, a velha, o cara olhou. Não, bebê, não. Não, teve um que não fez assim. Chegou lá e falou, o que é isso? Mas eu vou fazer agora pra você. Com aquele vento lá, tinha um cara comendo farofa. Viu? O clicou? Tinha um cara comendo farofa com aquela ventania lá dentro. Olha, a farofa espalhou, o avião ficou branco. A aeromoça, a aerovelha falou assim, olha! Ó, nu, tá nevando no avião. E um cara lá fez um milagre. Naquela correria, naquela virada toda, ele conseguiu ir ao banheiro sem sair do lugar. Olha de novo. Coisa impressionante. Oi, conto também. Oi, Vesuvian, tudo bem? Tudo bem. Aí você tá chegando, né? Eu tô partindo. Ai, que raio. Vamos ver que nota aqui. Quem que eu prejudiquei? Aqui, ó. Primitivo, né? Quando eu tava falando pra você, você tá chegando. Quer te falar? Eu não quero conversa. Deixa eu falar. Fala, você tá chegando, eu tô partindo, porque eu tô esperando um papel. Você já conhece o Dominguinho? E o Dominguinho? Você tá esperando um papel ou não? Fala. Hein?
Eu tô esperando te falar. Pode falar. Deixa eu falar. Tá esperando um patão. Cala a boca, fica quieto. Cala a boca não. Cala a boca não. Tome só ali, menina. Já, agacha aqui e vai levar a coça. Fica aqui. Eu tô esperando um papel pra poder viajar, pra poder passar no aeroporto. Como é que é? Conferiu as contas? Ah, conferimos tudinho. Para de duvidar de mim! Tá bom? E de hoje em diante, vou te dizer uma coisa. Esta casa tornou-se pequena para nós dois. Será que ela insinuou me expulsar deste apartamento? Isto é o que veremos. De Deus! Você que fica, é isso? Você fica do teu lado que eu fico do meu lado. Tá bom, tudo bem. Só que o telefone vai ficar do meu não, lado. Não, senhor, o telefone tá do meu lado. Tá do meu lado, caiu do meu lado. Do seu lado? Por que do seu lado? Porque está... Para com isso. Tem vergonha? Estão bancando as crianças? Você é neném. É? Então você não me enche se não dou-lhe uma mijada. Para! Sou sempre eu o neném. Este território aqui está dividido e não temos conversa a fazer. Mas o que está acontecendo? Quem vai brincar de pular corda? Você está do meu lado ou você está do lado delas? Mas claro que eu estou do lado da minha namor, não? Então você passa pro lado de lá. Sim. Esse território aqui está dividido. Aqui é território meu. E você não bota mais os pés aqui, a não ser que eu lhe convide. Olha aí, dona Helena, tá aí. Encontrei o aparelho antigo. Ah, pronto. Agora acabou a briga do telefone. Nós vamos ligar a extensão. Ah, o senhor está bobo, porque o senhor vai sair prejudicado. Cozinha fica deste lado daqui. Ah, a cozinha fica aí? É. Vocês vão comer com a mão? Vão comer com a mão? Porque as louças e talheres estão naquele móvel ali do meu lado. Que bom! Por falar nisso, vamos pegar as xícaras e as colheres, porque nós vamos tomar café. Dá primeiro o meu café. Não, nós vamos fazer uma troca. Ah, nós damos café se você der as xícaras. Tá bom, eu dou a xícara e pego o café. Agora, o açucareiro, você só leva se me der um sanduíche. Olha, enquanto vocês resolvem esse papo aí, eu vou lá dentro passar o café, viu? Eu vou tomar uma copa de água. Você vai fazer o que você quiser. E eu vou arrumar minhas coisas, porque eu também não tenho mais paciência. Eu vou ficar aqui tomando... Oi, gente! Ué, que negócio é esse? Você está do meu lado ou do lado dela? Eu tô do teu lado. Sua traidora! Não, peraí, deixa eu explicar. O Bronco tá aqui, a senhora tá aí. É claro que eu tenho que estar do lado dele. Mas eu não estou falando fisicamente. Eu estou falando política e ideologicamente. É, e eu vou explicar por quê. Porque o Bronco e a Vesúvia tiveram um entrevero, discutiram, então resolveram dividir esta casa ao meio. Então, do lado de cá, da corda pra cá, é o nosso território. E da corda pra cá é território Apache. Ah, oh, caiu! Que é isso, Bronco? Agora é a sua hora de decidir. Agora você tem que decidir. Ah, é? Agora você tem que decidir. Você tem que decidir. Vem aqui e decide. Isso, você tem que decidir. Decide o que vai decidir? Quer dizer que isso aqui agora virou território índio, é? Vocês vão ver, deixa comigo que eu vou arrumar vocês direitinho. Não, para onde já se viu. Olha, rapaz, tá perfeito. Ai, ficou maneiro? Perfeito. Ah, eu pensei que fosse um índio de verdade. A ideia foi essa. Olha, pega a xícara que o café... Era isso que eu queria. Essa foi uma grande ideia que nós tivemos. É o seguinte, tu me falou que era pra vestir essa beca aqui de índio. Tudo bem, já vesti a beca. Tu falou que tinha uma ideia legal. Qual é a ideia legal? É o seguinte, vamos ganhar. Nós temos chance de ganhar milhares de dólares. Dependendo de você topar o lance. Qual é o negócio? Eu vou fazer um contrato. Eu vou vender você pro Sting, aquele cantor loiro inglês. Ouviu? Precisa fazer uma temporada lá. Viu? Ele se amarra em índio. Ele é amarrado em índio. Ô, xará! Qual é a tua vai me vender pro Sting? Ah, mas se fosse eu, topava. Ia viajar pelo mundo inteiro. E depois do jeito que o Sting gosta de índio,
Toda noite ele ia fazer um rock pra você. Oh, my love shackle. Oh, my love shackle. Não gostei dessa ideia, não. Bom, vamos amadurecendo devagar a ideia. Agora você fica aí pra assustar os intrusos que adentram o nosso território. Bronco, aliás, eu vim aqui pra te falar uma coisa. O Ivan tá lá na garagem e falou que ele não conseguiu a corda pra dividir o carro no meio. Manda ele tirar a corda do varal da lavanderia. Fala tudo que bem. Eu mandei ele. Tudo bem, tudo bem. Depois você segura o pepino, hein? Olha, vem cá. Que se eu seguro o quê? O pepino. O pepino segura você. Ah! Agora, segura o pepino. Segura a berinjela. Alô? Território Bronco. O que o senhor quer para a Vesúvia? Ela está, infelizmente, ela não está morando mais aqui, está do outro lado da corda. Eu não posso falar com ela porque nós somos inimigos. Sim, o papel, se o senhor tem que dar um papel para ela, se o senhor quer trazer o papel, o senhor traz. Se não quiser, para mim é alostesso. Alostesso é um termo italiano, quer dizer, para mim tanto faz. Olha aqui, eu não estou sendo grosseiro com o senhor. E eu não estou falando a verdade. Eu não tenho nada que ver com um papel de Vesúvia. Se você quer trazer, escuta, se o senhor me ofender, mando-lhe para um lugar que o papel é de muita utilidade, viu? Não me enche. O que é isto? Pronto, tá aqui meu amigo americano. Hello! Como vai você? Você tá bom? Yes, beautiful. What's the Indian? Today is a beautiful day. Today, Monday, Sunday. Você está bom? Yes. Que beleza. Love the Indian. Oh. Yeah. Huh? Que maravilha. Que braço. Que barriguinha. Que perna. Que... Sensacional. Você está gostando? Beautiful. Kiko Car. Ele vem vindo pra cá. Está gostando então? Yes. Veja que beleza. Dá uma olhada do lado dele. Lá você vê que olha que mudo. Perfeito. Fotou. Fotos, à vontade. Autêntico, meu irmão. Autêntico índio. Autêntico. De Índia. Como é? Ser original? Autêntico. Você está gostando? Gostou? Yes. Mas diga uma coisa, o Bronco. Macario! O que ele falou? Macario, quer dizer que ele gostou do senhor. Ah, beautiful. Será original, autêntico? Original, autêntico. Ô, Bronco, me diga uma coisa. O Chacal esquenta tá aqui com o índio. Cadê o Chacal? Não, ele foi na aldeia porque ele está arranjando votos pro cacique. Ah, é. Sim. Ele foi na aldeia. Ele está arranjando votos para... Quais são as medidas psicológicas dos índios? Você quer saber as medidas? Yes. Depende do que você quer saber o tamanho. Porque tem coisas no índio que a gente não mede. Mor tem um problema, one problem. What problem? Look, Mr. Locke, you talk with me. Yes, everybody together forever. Okay. One problem. East Indian não tem... Lóio com Sting, o Igor Sting. Tem lóio, sim. Não, eu já vi, ele tem sim. É que ele arrancou um dente. Mas ele tem um lóio assim, que dá pra pôr uma bacia no lábio. Uma bacia? É. Aqui? Tá. Isso é bom? Hein? O que ele falou? Se isso é bom? Isso é bom? Pôr a bacia aqui? É bom e é prático, porque vamos supor que ele queira lavar o rosto. A bacia já tá aqui. É só jogar água. Aí ele vai assim. Macario! O que ele falou? Se você tá com dólar. Aí. Dólar? Macario. Dólar, deixa que eu resolvo esse problema aí. Essa parte é comigo. Mas é gostoso, eu tô olhando esse índio aqui, desde que eu cheguei, ele não gosta de olhar pra gente, não gosta de olhar a gente. Não, ele é acanhado, ele tá meio envergonhado porque ele tá de tanga. Ele tem vergonha de andar de tanga? Morre de vergonha, porque ele se sente à vontade mesmo quando ele tá pelado. Quando ele tá nu. Já percebi tudo. Bronco, dá licença. Bronco. Você me fez passar de bobo. Não, escuta. Você me falou que era um índio autêntico, esse aí é um chacal. Sabe, acontece o seguinte. Eu não tive tempo de te contar a jogada.
O Chacal topou a parada. Tem dólar no lance? Eu tô muito triste com você, viu, Bronco? Muito triste. Fica alegre. Ó, mister, infelizmente nós temos que ir, eu tenho que ir embora, vamos. Eu querer que banhe este índio e levar pra Nova York. Tá bom, depois a gente volta. Eu reservo. Antes de ver isso. Você reserva ali pra mim? Aí tá reserva, foi. Vamos, vamos. Goodbye. Matalhou. Vai, mister. Ele que vai levar você pro Sting. Ele vai levar você pro Sting. Qual é a tua, xará? O que é? Qual é a tua, xará? Tá querendo me vender pro compadre ali? O que é isso, rapaz? O que é isso? É contrato, vocês estragaram tudo. Tava tudo já certo, você ficou com a Paco, a Cocopaco, estragaram tudo, já tava tudo acertado. Tudo acertado, porque o cara já tava botando mãozinha aqui, mãozinha ali. Tava tudo acertado. Mas tu me bota em cada situação, compadre. Tinha até recibo pronto, olha. Mas isso aí é que a gente acaba acertando, olha aqui, ó. Recebi do senhor Carlo Bronco Dinossauro, um índio da tribo dos Chacais, modelo 57, trajando tanga de pena, pele morena, conhecido na tribo pelo nome de Tamanduá Sentado, etc. E vocês estragaram tudo. É isso que vocês fizeram. Que é isso, hein? Que é, hein? Nota, meu. Que palhaçada é essa? Que palhaçada é essa? Alguém telefonou pra mim? Primeiro, antes de você abrir a boca, você bata palmas antes para ver se tem gente em casa. Isto aqui é uma residência particular. Só faltava essa. Bronco! Ah, tá uma coisa horrível, meu filho. Acabaram de ligar o interfone lá debaixo da garagem. Sim. Tem um homem lá passando uma corda no nosso carro. Eu mandei passar uma corda dividindo o carro da família. Metade é meu. Como? Como metade do carro é seu? Como? O banco dianteiro é meu. O banco traseiro é de vocês. A luz alta é minha, a luz baixa é de vocês. Mudanças, o ponto morto, a segunda, e a primeira e a segunda são minhas. Terceira, quarta e ré de vocês. Ah, é? E quando a gente quiser sair de carro? Vocês pegam a parte de vocês, saem e deixam a minha. Ah, Jacar, pelo amor de Deus, manda este cretino parar de falar besteira. Índio não se mete em conversa de branco. Helena, vamos ligar a nossa extensão, não? Porque sim, vai. Pode ficar. O senhor vai levar o telefone para ligar lá dentro. Já tá o atende lá, por favor. Glória, corre aqui que o coração dela parou. É verdade? É pudim. Comprimido pra dor de cabeça? Agora esse pedido não foi legal, porque eu não posso atender esse pedido. Por quê? Porque os comprimidos estão do lado de lá da corda. Não posso pegar. Ah, meu bem, mas pula a corda. Pra que essa corda? Ah, eu não te contei. O problema é... Esse apartamento foi dividido em dois. É um território dividido em dois. Aqui é a fronteira. Ah. E ninguém ultrapassa, ninguém pode ultrapassar os limites do outro. Você tá entendendo? É isso aí. Ah, entendi. Pera lá. Nem você passa pra lá, nem elas passam pra cá. Exatamente. E é pra acabar com esse negócio todo. Aquele que ultrapassar o limite do outro vai levar chumbo. Ué? Parece que eu vi um barulho aí. É, eu tenho a impressão que quebrou uma xícara lá na cozinha. Deve ter sido isso. É. Bom, mas... Bom, quer dizer que então as coisas estão divididas. Metade tá aqui, metade tá lá. Espera um pouco, agora você me fez lembrar uma coisa. Okay. Esse barulho que nós ouvimos agora, se as louças estão do meu lado, as xícaras estão desse lado aqui. Como é que a xícara pode fazer barulho do lado de lá, na cozinha lá? Invasores! Tem invasores aqui! Chacal! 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 Olha lá! Você sabe o que aconteceu agora? Tem invasores no recinto. Invasores. Invasores no recinto. Ah, um índio. De novo, na próxima eu não aguento mais. Venha ver. Batalha, deixa ela dormir. Desmaiou de novo. Veja, Chacal, invasores. Cacos de xícara quebrados. Puxa vida, Bruno. Quebraram o tratado. Certo. Ô, Bronco. Olha, sua irmã tá reclamando porque o Ivan passou corda no carro. Elas não têm que reclamar nada, porque elas quebraram o tratado. Que é isso? Tá pedindo um grande favor pra senhor... Uma índia!
Gugu, Magá, Gro. Sim, já fez, já fez. Socorro! Meu amor! Meu amor! Ah, socorro! Vai passear. Lotar, oi. Você viu que quebraram tua... Lotar, vem cá. Você conhece o Zé Prontidão? Ah, sei, aquele que tem mania de soldado? Dá pra você trazer ele aqui? Ah, é pra já! Ele tá embaixo, ao lado do prédio. Que é isso? Alô? Já atendi aqui dentro. Obrigado, secretário. É pra você mesmo. Obrigado, secretária. Secretária é a tua avó. Alô? Aí, Dom, vou trocar de roupa. Vai trocar. Alô? Se o índio mora aqui... Um momentinho, por favor. Não, o senhor não troca, não. Acho que pintou um negócio aqui. Estou perguntando do índio. Alô? É, o índio está aqui, sim. Da tribo dos chacais. Ah, é? Se ele é canibal? Momentinho, por favor. Se precisar, você come, gente. Dependendo de como for o material, né, Dom? Tá bom. Alô? Escuta, alô? Estamos falando que é canibal, se é canibal. Alô? Desligou, perdemos o negócio. Perdemos o negócio. Soldados é prontidão! Sente! A partir de agora você vai montar guarda aqui na fronteira, nesta corda, de ponta a ponta. Se alguém ultrapassar para cá, você tome a atitude. Entendido? Entendido. Em direção à guarda. Ordinário! Marche! Não leva mal, não, Dom. O lance é o seguinte, esse cara aí é completamente pinel, xará. Se a tia Vesúvia, por exemplo, passar aqui e a gente não tiver, ele faz uma besteira. Que besteira? Ele bate nela. Isso não é besteira, isso é genialidade. Alô? Fala, meu... Escuta, não é você que ligou aquela hora? Negócio dos papéis? Eu reconheci a voz. Não, nós estamos em litígio, eu e minha irmã, não posso falar com ela. Se quer mandar o papel aqui, você manda. É rua 1, número 2, apartamento 3. Tá bom, tchau. Esse aí vive atrás dela com negócio de papel. Escuta, que número o restaurante é o final? É 666, o restaurante aí do lado. 666, moço. É, aí, moleque. Era pra fazer dele manhã esse pedido. Quem fala? É do restaurante? Sim. Tem bife a cavalo aí, por favor? Tem? Então me mande dois. Um sem cabresto e outro sem sela. O espanhol fica louco, ele cospe no telefone. Hein? Rapaz, se a Romeu não acorda, eu esquecia dela. Eu adoro esta mulher. Olha que pinta. Hein? Onde eu estou? O jeitão dela. Meu Bronquinho. Está aqui, neném. Está meu bem. Está aqui, fiota. Onde eu estou? Está entre meus braços. Bronco, tem alguma coisa que me aniquila, sabia? Sim. Imagina, eu tive a impressão que vi um índio. Ah, é? É. Foi isso? Foi. Igual a esse aqui, ó. Deixa ela dormir. Eu não entendo, eu não entendo uma coisa. Você tocou a campainha e entrou. Aí, como é que você fez pra campainha tocar de novo? Ah, Bronco, pelo amor de Deus, Bronco. Escuta uma coisa, você me deixa numa situação... Que situação terrível. O problema uma situação muito chata você me deixou. O problema é o seguinte, olha aqui.
Na hora, a gente estava entrando em negociação. Você viu onde? Aí vocês estragaram tudo e nós perdemos o negócio com o americano. Você viu onde desse cara querendo me vender, Clipô? Pode um lance desse? O americano me liga de 10 em 10 minutos querendo saber do índio, porque pô. É ele que faz o negócio pro Sting, não é isso? O que aconteceu com ela? O que é isso? Sono. Leva ela pra cama. A cama está do lado e lá do inimigo. Mas que inimigo? Senhor Branco! Eu quero saber uma coisa... O que é aquilo? Mas o que está acontecendo aqui? Isso aqui é um piano. Eu agora abri uma firma minha. Fora a nossa sociedade na fábrica. Agora aqui é guarda-móveis. E já vem, várias mobílias vêm pra cá mais tarde. Eu vou alugar pro pessoal guardar móveis aqui. Você quer me enlouquecer. Eu só vim aqui pra te perguntar uma coisa. Chegou uma encomenda, uma carta pra Vesúvio? Antes de mais nada, quando você vier aqui, antes de começar a abrir a boca, você primeiro veja se tem alguém aqui em casa e se você não vai incomodar. Esse território está dividido. Eu estou vendo você aqui. E se eu não quiser te receber? Hã? Você deixa de ser besta! Besta é você? Que é isso? Você não me enche a paciência! Que é isso? Para! Você já me encheu muito! Por favor! Calma! Você cala a boca! Calma! Gente, calma! Que é isso? Quer levar você? Calma, por favor, Daniela, por favor, Bronco. Poxa vida, gente, vocês se amam. Vocês ficam separados com esse negócio aí, parecendo o muro da vergonha. Que isso? Acho que as pessoas precisam entender que o mundo é de todos. Claro. Respeitemos os limites, mas não nos degladiamos como seres irracionais. Que isso? Olha, vamos fazer o seguinte. Vamos imaginar um mundo melhor. Não o meu, nem o seu. Mas vamos imaginar o mundo de John Lennon, por exemplo. Imagine there's no heaven. It is if you try. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Imagine there is no countries. It isn't hard to do. Not to kill or die for, and no religion too. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. But I'm not the only one.
Nossa! Você não acha isso tão lindo, Chacal? Não é verdade? É, chegou o momento até de falar uma coisa com mais conteúdo agora, né, Chacal? É mesmo. Inclusive, para falar assim dentro da minha filosofia, sem querer aferir nenhuma relação de acordo mútuo, eu gostaria de dizer nesse momento que todas as pessoas devem, num certo sentido, perceber a verdade. Que caso que a gente estava falando mesmo? Então, Bronco, vamos fazer as pazes? Eu vou pensar no caso. Dona Petrúvia, a senhora viu? Viu como ele estava apanhando? Ah, aquele é carinho, ele ainda está em lua de mel. Bronco! Romeu! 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 Olha pra cá! Do outro lado da corda, olha pra cá! Ah, não, por favor, Romeu, olha pra mim. Eu tô olhando, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. E você, tá bem? Eu tô mais ou menos. Eu não sei, acho que eu tô. O que aconteceu com você? Sabe o que aconteceu? Aconteceu uma história tão estranha. Imagina, senhora, eu pensei que eu vi um índio, eu sonhei que eu vi um índio. Tudo já, é. Não é esse que tá do teu lado? É, de... Ô, Caio, índio, toma cuidado aqui, tudo, viu? Ô, Chacal, me ajuda, pega as outras bolsas que estão lá na portaria, por favor. E vê se você troca essa roupa aí. Pode ficar, porque eu não aguento mais segurar a sua esposa. Pegar outra bolsa. Fez compra, é? Você fez compra? Fiz, sim, senhor. Com que dinheiro você fez compra? O dinheiro da empresa. Hã? Da fábrica de rolha. Todo mundo sabe que é nosso e eu faço em nome da firma. Bronco, você não comprou além do necessário, não? Não, eu só comprei o necessário. Só como o necessário. Comprou o necessário? Olha o piano, cadeira, fogão, poltrona, tem tudo aí. Que agora fez? Agora eu abri uma firma. Aqui é guarda-móveis agora. Vai chegar mais 3 mudanças hoje. Bronco, vamos com calma. Bronco, olha, eu vou pedir uma coisa pra você. Para de brigar com a Helena. Você, quando vai começar a abrir a boca, você bate palma pra ver se tem gente aqui em casa. Tá bom, Bronco, eu estou pedindo. Vira pra cá. Ai, que raiva. Vira pra cá. Me olha. Bronco, você quer parar de brigar com a Helena? Pode falar, mas aqui tem parede. Aqui não houve nada. Tô vendo o quadro. Você quer parar de brigar? Tá fazendo papel de palhaço. Você quer parar de brigar com a Helena? Silêncio aí do lado! Você quer parar de brigar com a Helena? Ela é o problema. Olha aqui, mas ela anda nervosa. O amor dela com o Salomão não está sendo o que ela sonhou. Ao contrário. O amor dela... O amor do Salomão é o amor que ela queria. O Salomão só dorme, ronca a noite inteira. Mas no fundo, ela não levou a sério. Ela nunca levou a sério e nem nunca levou rindo. Porque o Salomão não é de fazer encomenda. Ah, essa eu não entendi. Como o Salomão não é de fazer encomenda? Se ele não faz encomenda, ela nunca leva. Bronco, entendeu? Bronco, vem cá, deixa eu falar uma coisa não. Pra você, por favor. Eu só não lhe cumprimento que aí tem parede. Por favor, olha aqui, eu estou esperando um papel pra passar no aeroporto. Alguém ligou pra falar sobre isso? Eu, que eu saiba, eu não vi papel nenhum. Pra mim, ninguém ligou nada. Bronco, por favor, alguém ligou pra dizer que o papel pra passar no aeroporto chegou? Ah, sim, eu recebi um telefonema que ele ia mandar um papel aqui. Ótimo, isso, ótimo. É bom esse papel chegar, porque senão eu não viajo. Entendeu? Entendi. O que tá vendo? Pendi ao banheiro. Escuta, a porta lá não tá fechada, não tem gente dentro. Rápido. É, a porta precisa empurrar, ela tá encrencada. Empurra, vou lá te ajudar, vem. A porta do banheiro rápido, tá encrencada. Pera aí, pô. Abriu aí? Alô?
Eu quero ir pra casa. É, vai sim. Você está exausto. Você brincou, pulou, sambou, vai. Vamos pra casa. Eu vou pra casa. Vai, a porta tchau. É ali, vai. É a porta. Brother. Vai tranquilo, Brother. Brother. Fala, Chacão. Cadê o papel? O papel tá no banheiro do inimigo. E agora? Agora o quê? Eu pedido de papel, pô! Tá difícil! Vê o que você pode fazer por mim! Vou ver aqui se tem algum papel inútil aqui, no bolso. Conta da água. Escuta, aqui é tudo pra... Olha! Papel aqui é tudo importante. Eu tenho um crachá, mas é plastificado, arranha. Dá um jeito aí, brother. Só tem um jeito. Qual? Troca uma nota de 10. Tô sem dinheiro, pô. Olha, então usa a nota e assume a dívida. Procura algum papel, cara. Mas não tem, peraí. Já servei a situação. Bronco! Onde é que você tá? Bronco! Fala. Mas não mandaram nenhum envelope pra Vesúvia? Pra mim ninguém entregou nada. Olha, sem aquele envelope eu não viajo. Dentro do envelope tem um papel pra eu passar no aeroporto. Esse aqui é o envelope. Cadê o papel para eu passar no aeroporto? Infelizmente, o Chacão já passou, mas não foi no aeroporto. Eu não sei como é que o Bronco teve a coragem e a leviandade de entregar um papel que representava a minha viagem para um cretino que estava dentro do banheiro. Isso não se faz. Se faz sim, mano. É a burocracia. Nós estamos vivendo numa época que ninguém faz nada sem papel.